Pessoal, meu nome é Diogo Reis, eu sou instrutor de trânsito. Trabalhei por muitos anos com alunos de primeira habilitação, mas hoje o meu foco é com aulas para habilitados. Pessoas que têm medo de dirigir, pessoas que têm insegurança ao volante ou falta de prática, né? Eu tenho alunos recém-habilitados que saíram da autoescola agora, mas não têm prática de direção. Eu tenho alunos que ficaram 10, 15, 20 anos sem dirigir. Então isso é completamente normal. Bom, se você tem essa dificuldade, procure um profissional qualificado para poder te ajudar, tá legal? E hoje nós vamos acompanhar a história incrível da Dona Glória. Dona Glória é uma mulher de 63 anos, já habilitada há muitos anos e também há muitos anos que não dirige. É uma mulher muito guerreira, que já passou por muita coisa na vida, uma mulher vencedora, que tem uma alegria de viver contagiante. E é uma honra para mim poder estar ajudando. Pessoal, acompanhe essa série que vocês vão se surpreender. Eu mandei pintar logo com frouxo. Aí eu tô aqui vendo, tá bonito, vou fazer. Tá entendendo? Eu tô que nem uma menina no. Pinto no lixo. Agora eu tô aprendendo a dirigir, papai. Ô, Jeová! Isso aqui tá na quinta, não foi? Tá na quinta, Aí sim. agora deixa no neutro, né? No neutro, exatamente. Aí agora. Agora eu vou fazer e você vai vendo se eu tô fazendo Sim, direitinho. sim, sim. Vamos lá. Vamos lá. Primeira. Isso. Aí vem. Aí segunda. Isso. Aí volta, aí terceira, Terceira. aí vem quarta, Quarta, excelente. quinta. Aí, é isso aí. Eu Perfeito, consegui. conseguiu, tudo certinho. Tudo certinho. Agora desse aqui que é esse aí todo assim. Tudo certinho. Vendo? Excelente. Neutro agora. Muito bom. Ai, meu Deus! Ô, Muito Jeová, muito bom, muito obrigado, bom. Deus. Deus é bom Muito demais. obrigado, Senhor Jesus. Então, dona Glória, vamos ligar o carro agora, ok? Tá? Eu tô com o pé na embreagem. Então, Eu vamos. tiro o pé da embreagem, né? Pode tirar o pé da embreagem. Verifica se ele está em ponto morto. Ele está em ponto morto. Tá, Tá, né? então vamos. Nós já treinamos muito as marchas, né? Agora nós vamos botar em prática, tá bom? Primeiro passo é verificar se o carro está em ponto morto. O carro está em ponto Tá em ponto morto. morto. Então a senhora pode virar a chave, tá? Isso. Vai ligar o painel e ligar o carro. Muito bom, tá? Então, nós já estamos prontos para sair. Nós já ligamos a seta, passamos a marcha, soltamos o freio de mão. A única coisa que falta é dar uma olhadinha no retrovisor. Como é que tá lá? Tá vindo o carro lá? Não, tá limpo. Tá limpo, não tá? Tá. Então vamos posicionar o pezinho direito próximo ao acelerador. Não precisa acelerar por enquanto. Vamos focar na embreagem. Trabalhar soltando a embreagem bem devagar, bem devagar. Você vai começar a sentir o carro a sair. Você vai começar a sentir o carro a sair. Vamos lá. Pode. Soltando, começa, fala aí, eu não entendi. Soltando o pé da embreagem. Isso, bem devagarinho, bem devagarinho. Nós vamos soltando o pé da embreagem. Isso. Agora eu vou começar a sentir o carro movimentando, o carro saindo. Bem devagar, bem soltando. O carro tá começando a sair. Começando a sair. Saímos. Pode tirar o pezinho da embreagem. Muito bom. Excelente. Pode desligar a setinha. Isso. Agora acelera um pouquinho. Isso. Vamos dar um pouquinho mais de aceleração. Um pouquinho mais. Mais um pouquinho, o carro ele vai começar a pedir a segunda. Pisa na embreagem, tira o pé do acelerador. Segunda marcha. Para trás, aquela marchinha que a gente treinou. Libera a embreagem. Pode liberar. Devagar. Isso.
pode soltar um pouquinho mais rápido agora. O carro tá em movimento. Isso. E vamos devagarinho agora. Bem devagarinho para se ela pegar novamente essa questão da direção do carro, tá? Bem devagarinho no acelerador. Excelente, muito bom, dona Glória. Isso, aos poucos depois a gente vai desenvolvendo as outras marchas. Vamos aprender a parar agora, dona Glória. Uhum. Tá? Então, calma. O primeiro passo é ligar a seta para a direita. A gente ligou a seta esquerda para sair e direita para parar, certo? Vamos encostar no carro. Tocou no freio, pisa no fundo da embreagem e se vai parando. Segura tudo aí, não solta nada. Segura os pedais, tudo bem? E qual o pedal? Eu toquei com o pé na embreagem e o pé no freio. Segura os dois, não solta nenhum dos dois. Uhum. Põe em ponto morto o carro. O carro tá em ponto morto? Uhum. Tá. Pode tirar o pezinho da embreagem. Da embreagem, pezinho esquerdo. Da embreagem. Pode tirar da embreagem? Pode tirar o pezinho esquerdo da embreagem. Tudo bem? Puxa o freio de mão, dona Glória. Isso. Agora a senhora pode tirar o pezinho do freio. Pode tirar o pezinho do freio. Isso. Boa. Respira fundo, solta o ar. Ah, a senhora tá indo muito bem, relaxa, respira. Tá muito bom. Isso aí, dona Glória. Tá, a gente saiu, colocamos primeira, segunda, tá? Saímos certinho com a seta e paramos agora certinho, tá? A senhora fez tudo certinho, tudo ok. A seta pra. Seta pra esquerda pra sair. É? Isso, pisando a embreagem com a primeira marcha. Isso. Solta o freio de mão aqui na sequência. Passou a marcha, solta o freio de mão. Isso, com a luzinha vermelha lá no painel, indicando que o freio de mão tá puxado. Solta ele. Isso. Agora a senhora olha o retrovisor esquerdo. E vamos liberando a embreagem bem devagarinho pra gente sair. Acelerar muito não, só movimentar a embreagem. O segredo da saída é liberar a embreagem bem devagar. Você vai liberando, liberando, a senhora vai sentindo o carro sair. Isso, perfeito. Isso aí. Isso aí. Já saímos, agora a gente vai acelerar um pouquinho a primeira. Pisa na embreagem e tira o pé do acelerador. Segunda, aqui na frente. Puxa, libera a embreagem devagar, vai liberando. Isso, pode liberar um pouquinho mais rápido, tá? E se volta a acelerar. Isso aí. Vamos acelerar mais um pouquinho agora. Isso, mais um pouco, mais um pouco. Isso. Pisa na embreagem e tira o pé do acelerador. Terceira. Isso, meio. Pisa na embreagem. Isso, agora é só colocar a terceira. Isso, libera a embreagem. Isso. Pode liberar um pouquinho mais rápido. Isso. Da segunda marcha em diante, a gente pode liberar a embreagem um pouquinho mais rápido, tá? Isso aí, perfeito. Saímos de primeira, passamos a segunda, passamos a terceira. Nós estamos em terceira. Nós estamos em terceira, exatamente. Aí aquela questão do quebra-mola que eu falei com a senhora, né? Vamos dizer que ali na frente tem um quebra-mola e nós vamos reduzir para a segunda, tá? Para passar no quebra-mola. A senhora tira o pé do acelerador, tá? E encostou no freio, pisou na embreagem. Bota a marcha no neutro. Isso, a perna e para trás. Isso aí, reduzimos da terceira para a segunda. Solta a embreagem. Isso. Aí nós passamos pelo quebra-mola. Mas agora eu soltei mais rápido a embreagem. Peraí, eu soltei mais rápido a embreagem. Fiz errado, não fez? Não fez errado não. A gente só tem que soltar a embreagem devagarinho na primeira marcha.
da segunda marcha em diante, a gente pode soltar a embreagem um pouco mais rápido. Não tem problema. Para aqui? A senhora viu que não deu tranco nenhum. Não, para aqui, meu filho. Calma. Liga a seta à direita. Isso. Toca no freio, afunda o pezinho na embreagem. Isso. Vai pressionando levezinho o freio e vai parando. Segura os pedais aí, segura tudo. Bota o carro em ponto morto. Ponto morto. Isso. E puxa o freio de mão. Isso. Tá. Pode soltar os pedais. Tá, o carro. Mas qual o primeiro pedal que eu solto? O carro estando em ponto morto, o freio de mão estando puxado, a senhora pode soltar os dois pedais. De uma vez só? Pode soltar, não tem, vai ter problema nenhum. Bom? Pode soltar. Os dois? Os dois. Aí, tudo certo. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus, meu filho. Glória a Deus. Não esquece. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative as notificações e segue a gente lá no Instagram, curte nossa página no Facebook, também tem muito conteúdo bacana lá. Eu vou deixar os links aqui na descrição desse vídeo.